Olá, olá! Eu sou José Medrado, estamos iniciando nosso programa Visão Social aqui pela TV Mundo Maior. Esse compromisso que nós temos a respeito da vida, claro, da doutrina espírita, do comportamento de viver. Falamos também da vida de Joca, que interessa a toda a comunidade espírita, da de Solange também, certo? A minha não interessa a ninguém, absolutamente, absolutamente. E você pode participar do nosso programa mandando a sua pergunta para o e-mail visãosocial@tvmundomaior.com.br, visãosocial@tvmundomaior.com.br, ou fale conosco da própria TV Mundo Maior, www.tvmundomaior.com.br, ou ainda a nossa central Telefax aqui em Salvador, o DDD é o 71 e o telefone é o 3336-8037, Joca. 3336-8037. Ou vocês podem ligar de madrugada para casa de Joca, cujo telefone é 34... Fico... Ele chegou a ficar vermelho. Gente, Joca, que babagem. Ora. Meus amigos, o mundo está estarrecido com as últimas declarações vindas do Vaticano, da lavra de sua santidade, o Papa Bento XVI. Século XXI, terceiro milênio. Quando pensamos que aquela sanha da disputa por Cristo já passou, me vem o Vaticano e diz, como todos tomamos conhecimento, que só é considerado cristão quem for católico. É claro que quando a gente vai ver quem é o Papa, o cardeal Josef Ratzinger, que era o responsável pela doutrina da fé, que é o nome novo do Santo Ofício, da Santa Aquisição. Tem uma palavrinha até antes que fala da doutrina da fé, mas da doutrina da fé católica não é de se esperar diferente. Mas é uma atitude profundamente lamentável, que eu acredito que não pode ser comungada pela totalidade, eu não vou nem falar totalidade, mas pela maioria dos católicos. Porque é um contrassenso, Joca, tão grande. Olha, para vocês terem uma ideia, vamos trocar em miúdos. Vamos trocar em miúdos. Para vocês terem uma ideia, existe a liberdade de consciência. Então, eu me sinto aliado por ser espírita e por minha formação a Cristo como meu modelo. Por conta disso, me sinto moralmente liderado por ele. Me sinto cristão. Vem o Papa e diz que eu não sou. Ele diz que eu não sou. Ele viola minha consciência para dizer que eu não sou. Pode-se conceber uma coisa dessa, Joca? Ou... ser cristão é quem segue a Cristo. Então, eu sou cristão, mas a sua santidade, a sua santidade. A sua, de Solange, a sua, Joca, santidade, diz que eu não sou. E aí disparou todo esse processo de novo de inquietude no Ocidente, como se quisesse passar para cá essa briga que a gente vê no Oriente, em razão de religião, meu Deus, olha, dá impressão, Joca, que tá tudo errado. Por isso que tem momentos que eu tenho vontade de mandar o mundo parar. Pare, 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 que eu quero descer. Eu quero descer, eu quero descer, eu quero ficar aqui, não, eu quero descer, quero descer. Ou então que eu sou eterno. E agora descobriram aí mais três galáxias, duas ou três galáxias novas, de repente eu vim de lá. Eu não sou daqui não, desse negócio não. Só não. Joca, você cara de ET, você já tem. Você já tem cara de ET, do ET de Varginha. Você tem a mesma cara do ET de Varginha.
Certo? Você e Solange, eu acho que vocês são dois conspiradores. Dois conspiradores. É profundamente lamentável. As ventas grandes assim, né? Nariz assim para cima. Mas é fruto de operação. Fruto de operação. Então, a gente precisa realmente entender que não é cruzar os braços, não. Temos que colocar aí, ó, o nosso protesto. A propósito de protesto, quando merece elogio, temos que elogiar. A Federação Espírita Brasileira, pela primeira vez que eu me lembro, vem com a nota pública falando que uma cidadã que se diz vidente lá de Brasília não é espírita e não foi formada, porque ela disse que ela é taróloga, não sei o quê. Pela primeira vez, porque normalmente as federações tendem a fechar os olhos, mas quando são companheiros, não. Quando são companheiros, cai em cima. Haja lombo! Mas não! Aí, olha, me surpreendi. Eu recebi um e-mail de Djalma Argolo repassando, falando, dizendo que é absoluto, que a cidadã que se diz não tem nenhum vínculo com o espiritismo, e aí diz os princípios espíritas, Federação Espírita Brasileira. Que bom, que bom. Porque até então só se manifestava em relação a espíritas, né? Parabéns. Fiquei satisfeito. Como diz o povo aqui, satisfeitos. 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 Pois é. Olha, você quer uma oportunidade de conhecer Salvador? Essa terra espetacular. Aí, ó, Joca vem morar aqui, saiu lá de Santa Catarina. Vem pra cá. Não foi pra Minas, não foi pra Pernambuco, não foi pra Sergipe, né? Vem pra Bahia. Você tem, olha, de 2 a 4 de novembro, o décimo Encomluz, Encontro com os Cavaleiros da Luz. É o congresso que nós fazemos aqui. E esse ano o tema é interessante que me dão isso aqui, sabe? Compreendendo a vida. E todos os subtemas, como se eu fosse ler todos os subtemas, Joca. Sabe quantos subtemas são, Joca? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Você acha que eu devo ler? Você acha que eu devo ler, Joca? 14 subtemas? Compreendendo a vida. Não, não, tá se justificando todo aqui, eu não tô nem olhando. Compreendendo a vida. Compreendendo a vida. Então, olha, meus amigos, vamos falar, vamos ter oficinas falando de mediunidade, de visualizações construtivas, vamos estar falando também de amor no tempo da internet. Você acredita neste amor, Joca? Ah, mas tem muita gente que tem se encontrado nisto. Vamos estar falando de depressão, ajustes sexuais, obsessão, de fé. Muito interessante. Vocês vão gostar. De 2 a 4 de novembro. Vocês podem ter mais informações no nosso site, www.cidadedaluz.com.br. Olhe, eu estou ficando insuportável, Joca. Você concorda? E olha, é por isso que eu não sei. Eu não sei, Joca. Eu não sei. Eu não sei mesmo se eu vou ficar mais lidando assim esse Ibope, não. Meus amigos, eu recebi recentemente. Isso é bem cabotino, né? A gente divulgar o que a gente recebe, mas só porque para vocês verem o que vem depois. Eu recebi recentemente da mão do prefeito de Salvador a medalha 2 de julho, é a mais alta comenda daqui do município. Deu para ver assim, Joca aí? É dada pessoas, personalidades que fazem em relação a Salvador, faz a divulgação de Salvador fora da Bahia. Foi muito importante, eu gostei de ter recebido essa medalha. Uma outra que eu recebi agora também recentemente, para mim me falou mais, inclusive, que foi a Zumbi dos Palmares contra a intolerância religiosa. Foi dado por unanimidade da Câmara de Vereadores em razão do meu combate à intolerância religiosa. Mas por que eu estou dizendo isso? Não é por atitude cabotina, não. Olhem quem disse os dois, que eram meus fãs.
Aí Joca vai ficar com inveja. Vai! Vai! Olhem só. Aqui estão. Foguinho e Olavo. Lázaro Ramos e Wagner Moura. Foram de uma gentileza comigo, vieram até a mim me cumprimentar. Por que eu estou dizendo vieram até a mim? Não é que eu seja importante, não. Mas é porque normalmente esses artistas globais, né? Se colocam no pedestal, né? Mas não. Vieram me cumprimentar, dizendo que eu que aprecia muito a minha forma de fazer espiritismo. Que me ouve, eu tenho um programa aqui na Rádio Metrópole, aqui em Salvador. Você pode até acompanhar pela internet, que eles sempre estão, quando estão aqui em Salvador, estão ouvindo. É pelo www.radiometropoli.com.br, de segunda a sexta, das 13h40 às 14h30. Agora o melhor está por vir. O senhor Wagner Moura, Olavo, que eu disse a ele que eu estou ficando com raiva dele. Eu disse, rapaz, você está fazendo trabalho tão bom que eu estou ficando com raiva de você. Ele chega para mim, Joca. Este sujeito. E diz: Medrado, minha mãe é apaixonada por você. Me levava desde pequeno para lhe ouvir na Cidade da Luz. Joca. Não é só eu não sabia, Joca. Me chamou de quê, Joca? Me chamou de quê, Joca? Chamou de quê, Joca? Wagner, Olavo. Eu disse pra ele, eu falei, quem tá falando aí é Olavo. Não é Wagner Moura. E quando terminou a reunião, quando terminou, porque ele também, eles foram homenageados juntos comigo, aí ele chamou a mãe, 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 olha o Medrado aqui, mãe. Mãe, diga aí, Medrado. Não, nós íamos na Cidade da Luz e muito que meu filho é dos conselhos, ouviu de você. Eu agradeci, disse assim, tá bom. Me chamou de velho. É nada, Joca, que você ainda diz que eu sou. Olha, eu vou ao intervalo que eu vou acertando um negócio aqui com o Joca. Eu volto já já. Até já. Isto é o que você faz quando ajuda a Fundação Espírita André Luiz. Clube Amigos da Boa Nova. Associe-se e ajude a FEAL a levar o Espiritismo para o mundo através da mídia. Ei, filhão, brincando de Fórmula 1! É, mas já tá na hora de trocar o modelo do carro, né, pai? Pai, vamos mandar meu carrinho antigo pro pit stop? Só se for agora! Adorei doar o antigo para o Mercatudo das Casas André Luiz. Mercatudo das Casas André Luiz, transformando o que você doa em auxílio para mais de 1.430 crianças especiais. Você que está vivendo momentos de questionamentos em relação a todo esse crescimento de modernidade aí na sociedade e sua família, como é que está? Olha, Eurípides Reis e eu fizemos esse livro, Relações Familiares. Eu tenho a impressão que será um roteiro muito interessante para você entender o processo em que você se encontra aí na sua família. Confira, você vai ver como a sua vida familiar vai melhorar. Eu penso que sim. Estamos de volta com o nosso programa Visão Social aqui pela TV Mundo Maior. E você pode participar mandando sempre as suas perguntas, seus comentários para visãosocial@tvmundomaior.com.br ou ainda para www, ou fale conosco, da TV Mundo Maior. Então, www.tvmundomaior.com.br. Pois é, seu Wagner Moura me chamando de velho. Estou aqui olhando para a foto dele. Botar no meu Orkut. Ah, vou botar no meu Orkut. Eu sou jovem. Olha, eu tenho Orkut. Eu vou pro Messenger. Messenger, não é Messenger. Solange diz que todo mundo fica falando errado. Eu não falo errado. É Messenger. Mas
certo? Message, eu não tenho 50 anos pro seu governo, eu tenho 40 e poucos, certo? Ora, ora. Olha, aqui Eurípides Reis, meu querido amigo da Fundação Espírita das Casas André Luiz. Meu querido amigo Medrado, como você sabe e me autorizou, estou colocando no site www.feal.com.br, site da Fundação Espírita André Luiz, material de sua coluna do Jornal à Tarde, aí de Salvador. Quero parabenizá-lo pelo seu artigo Sorrir Faz Bem ao Corpo e ao Espírito. Você coloca de forma clara e verdadeira a terapêutica do sorriso. Como você sempre fala, devemos respeitar quem não concorda conosco. Mas quando temos segurança na nossa trilha, nada nos deve desviar do nosso caminho. Gostaria de lembrá-lo quando você foi convocado para o trabalho mediúnico com o Dr. Bezerra de Menezes, ele entrou em sua casa acompanhado pela música Jesus, Alegria dos Homens. E lhe disse, esse deve ser o seu hino, levar alegria. Um forte abraço do amigo e admirador Eurípides. Eurípides, querido, olha, você me dizendo isso tem uma representatividade que você não tem ideia. Porque eu sei do seu valor doutrinário, eu sei da sua dedicação à causa espírita, do seu amor às casas André Luiz. Então isso realmente tem assim uma força muito grande. Agora, só uma observação, ele não disse, esse deve ser o seu hino, ele disse, essa é a sua senha, a senha do seu trabalho. E de fato, foi isso mesmo. Obrigado, querido, pelo seu carinho e pelo seu respeito. Olha, estamos aqui a propósito, inclusive Eurípides participa. Esse DVD das Casas André Luiz, Rompendo Limites, eu falo aqui de sexualidade, de tudo, tudo, sem meias palavras, está muito bom. É uma espécie de roda viva, onde tem psicólogo, pedagogo, Eurípides, me fazendo perguntas assim, não são perguntinhas bobinhas não, está muito interessante, veja aí, Jogando Duro, devia ser o nome do DVD, Jogando Duro, mas Rompendo Limites também está muito bom, e a capa está bonita, não está? Essa estrada assim. Assim? Não tá? Ficou bem legal. O menino, ó. Depois Wagner Moura diz que me vê. Eu tô lhe olhando aqui, viu, rapaz? Olavo. Carla Maria Fonseca. José Medrado, eu e o Gilson somos seus fãs. Tu és uma pessoa simpática, autêntica e, acima de tudo, muito inteligente e iluminada. Qual seria a possibilidade de tu vires ao sul, aqui em São Borja, terra de Getúlio Vargas? Já fomos brindados com a presença do Divaldo, Isaías e poucos dias do Raul Teixeira. Peço uma resposta tua, irmão. É só convidar. Aí a gente acerta a agenda, pronto. Solange, você responde por e-mail, por favor, para a Carla. É só isso, não é? Não vejo a hora de ter teletransporte. Eu acho que vai ter um dia que você vai sentar-se num lugar, vai se concentrar e você vai parar lá no outro. Vai se desmolecularizar e remolecularizar lá no outro lugar. É? Tipo Jornada nas Estrelas. É. Olha, você imagine se há 20 anos dissessem do celular, do fax, alguém iria acreditar? Que nada. Quando James Bond com o telefone no relógio, hoje em dia já se tem. Hoje em dia já se vê TV no Japão. A TV aqui, ó, pelo óculos. Tum, aí aparece uma TV aqui, você fica assistindo. Tá bom. Olha, Solange não satisfeita, Carla, achando que eu não ia ler o seu e-mail, pois tantos quanto dois, certo?
É a mesma coisa, é outro. Não, sempre tem. Ô, Joca, sempre tem uma justificativa. Olha as datas. Olha, olha as datas. Sim, agora precisava ela botar os dois? Não, não. Agora precisava botar os dois, mas tem que ter sempre a justificativa. É, sim, então vamos aqui agora a Eliane Ferreira. Eliane Ferreira. Ó, está lendo para ver se é realmente a mesma coisa. É. Ah, não é, viu? Aí, ó. Ah, me dando 1-0. Vou falar com a Umi daqui. Que tu vires num brindar com um banquete de luz. É a mesma coisa. Só das palavras diferentes. É o mesmo convite. É o mesmo convite. Eu não canto, não. Eu não canto. Presunçoso. Ave Maria. É por isso que esse pessoal mais conservador tem razão, Joca. Não, não. Eu fico falando no fundo, mas vocês têm razão. Olha, não me deixem em paz, não. Continuem pegando no meu pé. Porque vocês têm razão. Olha, vocês estão cobertos de razão. Certo? Ora. Eliane Ferreira, de São Paulo. É da capital mesmo. Assisto sempre ao seu programa pelo canal aberto, terças-feiras, às 13h30. Ó, o meu relógio. Te adoro. E ela botou um bocado de ó. Pode ficar com inveja, viu, já? Muito. Você me faz rir muito. Estou na doutrina espírita desde 97. E dá... data vez me apaixono. E cada vez me apaixono mais. Não ligue para as críticas, principalmente daquele senhor implicado com a sua risada. Você é uma pessoa maravilhosa. Continue assim, me emocionou. Um grande beijo no coração. Um beijo também para a Solange e o Joca. Eliane. Eliane, eu nem lembro mais o que foi que o sujeito falou. Ah, foi que eu tenho uma gargalhada estridente, né? Uma coisa assim. E ele pegou pesado. Foi mesmo, Eliane. Pois é, por que você me lembrou isso? Eu já tinha esquecido. Ah, Eliane, Eliane. Eu não ligo nada. Eu na hora falo assim, mais pra poder o pessoal pensar que a gente só lê aqui o que é conveniente, de jeito algum. Olha, mas eu tenho que ser mais sério mesmo. Tenho que ser mais sério. Mas aí fica a Joca ali, perturbando. A outra aqui fica parecendo um Buda sentado aqui no sofá. Uma hora dessa vai travar a coluna. Olha, vai, ó, ainda vai se exibir mais. Ó, me deixe, viu? Peraí. É Ceia Valéria ou Ceia? Ceia Valéria? Ou é Ceia? Não tem acento. Ceia Valéria de Rio Pardo, Rio Grande do Sul. Ih, não é pra dizer pra lhe perguntar. Olha, no próximo programa eu leio o seu e-mail. Porque o tempo acabou. E tem agora uma nova pessoa no lugar. Júlio. Júlio também parece que é outro nazista. Outro nazista com o tempo. Então, olha, o Ceia Valéria de Rio Pardo. Fique aí. Não saia daí até a próxima semana. Por favor. Que eu vou começar o programa depois do editorial com o seu e-mail. Meus amigos, estamos chegando ao final do nosso programa. E é aquilo que dissemos no início. Onde vai parar a arrogância institucional ou mesmo pessoal que as instituições e as pessoas temos? Estou me colocando nisto. Em achar que o que nós dizemos, falamos, é expressão da mais absoluta verdade, expressão da nossa vontade, e que todos têm que aceitar. O Papa Bento XVI coloca
quem não é católico como não sendo cristão. E quantas coisas nós fazemos da mesma forma? Se não faz uma palestra séria, não é espírita. Agimos da mesma forma. Quanta arrogância. E depois seremos todos nivelados. Com 7 palmos. Me deixe, viu? Olha, eu vou embora. Vocês me queiram bem, porque não custa nada. Só vai fazer bem o seu coração. Agora, se também não quiser bem, não posso fazer nada, sabe, Joca? Eu vou continuar minha vida aqui do mesmo jeito, aguentando Joca e Solange. Tá bom? Até a próxima semana! Beijo! Tchau, tchau!